Boa tarde, pessoal. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal do YouTube, ativar o sininho, deixar seu like para notificações. Quando eu se vídeo, fico nos... Aí chamou de vídeo, mãe. Oi. Eu sujo dois. Parece um avião, né, mãe? Não é? E da tomada ela disparou. Disparou, dispara, foi a minha maca. A pessoa bota a mão aqui armada, tora a mão. Ela tora a mão. Dentro ela ligada, ela quando tá rodando, pode não. Tora a mão. Pode não que fica sem a mão. Quando ela tá rodando, botar a mão aí dentro. Pode não, que corta a mão. Eu vi um vídeo na internet, uma mulher, foi a minha maca, botou a mão, foi o braço dela, foi o meio, ela não falou não. Foi. Uma coisa tão feia no mundo faz medo. Deixa a água. É perigoso. Essa água fechada é assim. A água? É fechada é assim, né? É. Boa tarde, homem de bem, mulher de bem. Se inscreva aqui no meu canal, o meu Ricardo, criança adulta. Tive sino destinado. Minha mãe.